Boa noite. Estamos aqui novamente para a nossa aula de planejamento financeiro, não é isso, professor Gilberto? Boa Boa noite, noite. Sr. Ronilson. Boa noite, alunos. Boa noite, tutores. Sr. Ronilson, hoje nós vamos trabalhar no tema de controles financeiros, é isso? Isso mesmo. Hoje nós vamos aprender como é que a gente faz para controlar as empresas, o financeiro das empresas, né? Vamos entender, vamos procurar visualizar aqui alguns modelos, vamos trabalhar algumas concepções, né, de controle, que é a forma que a gente deve utilizar para controlar o financeiro das nossas empresas, né? Claro que isso vai depender muito da realidade de cada empresa, da forma como você atua dentro dessa empresa, né? Vamos iniciar aqui. Controles financeiros. Bom, os objetivos da aula de hoje, primeiro, conhecer os principais instrumentos de controle financeiro, tá? Identificar as formas de registro dos controles financeiros, ou seja, nós vamos conhecer os controles e depois vamos ver como fazer para registrar esses controles, como fazer para que efetivamente a gente tenha controle, né? Esteja com isso sob controle. Relacionar os principais relatórios e as suas funções. Como devemos utilizar os relatórios? Como esses relatórios podem ser úteis para nós, né? Vamos começar com informando o que é, né? A finalidade das ações de controle é assegurar que os resultados das estratégias políticas e diretrizes elaboradas no nível estratégico, né, no nível dos planos táticos elaborados no nível intermediário e dos planos operacionais elaborados no nível operacional se ajustem tanto quanto possível aos objetivos previamente estabelecidos. Ou seja, é que nós entendamos como fazer funcionar essa grande engrenagem que nós já estudamos em outra disciplina do planejamento dentro da organização. Nós temos o nível tático, o nível intermediário e o nível operacional. Os três níveis se comunicam, mas a operacionalização se dá nesse último nível. E ele precisa funcionar bem. Então, esses controles ajustam esse funcionamento, dizem quando está funcionando bem, quando não está, como deve ser, né? Bom, é a fase do processo administrativo que mede e avalia o desempenho e torna a ação corretiva necessária. Assim, o controle é um processo essencialmente regulatório, tá? O processo de controle financeiro, ele regula as várias engrenagens que existem dentro da organização. Ele faz com que as engrenagens funcionem bem. Ele dá informações para que aqueles que estão comandando possam modificar, caso necessário, possam acrescentar ou tirar algo. Então, ele dá essa condição de você saber previamente se algo está bem ou não, se está indo bem ou não. Tá? Assim, o controle é uma função de processo administrativo que, mediante a comparação com padrões previamente estabelecidos, procura medir e avaliar o desempenho e o resultado das ações, com a finalidade de realimentar os tomadores de decisões, de forma que possam corrigir ou reforçar esse desempenho ou interferir em funções do processo administrativo, para assegurar que os resultados satisfaçam as metas, desafios e objetivos estabelecidos. Dentre os controles financeiros, podemos citar o controle de contas a pagar, tá? Que é aquele controle que nós realizamos com as vendas que nós fizemos a prazo e que temos com esses recursos para receber. Esses recursos, eles não estão disponíveis líquidos, eles não estão em dinheiro ou no caixa da empresa ou no banco. Eles estão por receber, aquele cliente que comprou e que vai pagar. É muito comum você ir numa loja, você compra uma determinada mercadoria e assina uma duplicata e depois você volta lá para pagar, ou você compra com um cartão e depois vai pagar em parcelas dentro do cartão. Então, esse dinheiro que vai retornar para a organização, que ela tem que ter um controle sobre isso, para ela saber quanto ela tem para receber e automaticamente, somando isso ao que ela já tem em caixa, saber se aquele valor vai dar para pagar, né? O controle de contas a receber. Ou inverti aqui, desculpa, inverti. O controle de contas a pagar é aquele controle que a gente vai, as contas que a gente controla das que vamos pagar. Ou seja, eu comprei uma mercadoria, eu tenho um prazo para pagar aquela mercadoria que eu comprei. Então, eu tenho que ter um controle para evitar que essas contas atrasem, para evitar que essas contas. Se eu tiver a possibilidade de eu pagar essas contas antecipadas e ganhar um desconto, que eu possa fazer isso. Então, o controle que eu tenho para manter o meu bom nome na praça, para que aqueles clientes, para que os fornecedores que me venderam possam
receber em dias e me vender novamente, quem sabe com preço menor ou com prazo maior. Enquanto que as contas a receber é o que eu expliquei antes, é aquelas vendas que nós fizemos e que estamos com dinheiro por receber. As empresas que vendem a prazo, que vendem parceladas, então, que são aquelas contas que os clientes vão voltar à loja para poder pagar, para fazer o pagamento. O controle de caixa e banco, né, são os líquidos. Aquilo que eu tenho em dinheiro dentro da minha organização, aquilo que está no meu caixa, na minha gaveta, né, ou no meu cofre, e aquilo que está guardado no banco. Hoje nós quase não utilizamos recursos guardados em caixa, mas existe algum, que é aquele que dá liquidez, e tem aquelas entradas do dia também, que às vezes ficam no caixa após o fechamento bancário, que vão para o banco no outro dia. Então, aqueles são esses controles desses valores. O controle da conta corrente no banco e o controle daquele dinheiro que está no meu caixa. Né? Os estoques, o controle de estoque e os controles do imobilizado. São os controles daquilo que eu tenho em mercadoria guardado para ser vendido, tá? Ou usado no meu processo produtivo, e o controle do meu imobilizado, que é tudo aquilo que eu possuo dentro da organização, os imóveis, né? No controle que nós chamamos de imobilizado aqui, tudo aquilo que a empresa tem, pertence à empresa, que está no nome da empresa, digamos assim. Vamos começar com o contas a pagar, tá? As contas a pagar são obrigações assumidas pela empresa que devem ser saldadas dentro do vencimento. É comum nas empresas as mercadorias necessárias para as operações serem adquiridas a prazo. Eu compro com um prazo para pagar, né? Sendo indispensável a devida quitação dos compromissos assumidos dentro dos prazos estabelecidos para evitar transtornos nas próximas compras. Como eu falei anteriormente, coloquei até uma charge aqui, achei interessante, né? Devo, não nego, pagarei quando puder, para nos mostrar que isso aqui está errado, nós não devemos fazer isso. As compras a prazo são partes do processo de produção de dentro da organização. Se é uma organização mercantil, se é um comércio, ela tem um peso maior ainda, mas na indústria também tem, e nos serviços também. Por quê? Porque essa relação que eu faço com o mercado, ela cria um capital de giro para mim. Quando eu compro uma mercadoria a prazo, eu tenho a possibilidade de vender aquela mercadoria e com aquele dinheiro fazer frente aos pagamentos que eu tenho que fazer. Então ele se torna parte do meu capital de giro, logo depois eu retiro e pago as prestações daquilo que eu comprei. Então é muito importante que essa relação ela seja equilibrada. E o controle de contas a pagar, ele me dá a condição de eu controlar isso. Eu evitar ficar atrasando. Se aquela empresa costuma atrasar nos pagamentos, na próxima compra, o fornecedor pode até vender para ela, mas ele vai cobrar um pouco mais caro, porque ele já sabe que ela atrasa. Ou quando isso não acontece, o que ele vai fazer? Ele vai cobrar um juro alto, e essa empresa, ao atrasar o pagamento, vai ter que pagar um juro alto. Então, ela vai deixar de ter lucro porque pagou mais caro na mercadoria quando comprou, ou pagou um juro alto porque atrasou. E os controles de contas a pagar é para evitar isso. É para lhe dar um controle, para você saber quanto você tem para pagar e para poder ver quanto é que você tem caixa e já se prevenir. Caso seja necessário fazer um empréstimo, você conseguir esse empréstimo, se o capital de giro for pouco. Se você estiver passando por uma situação sazonal, né, uma situação extra, né, fora do normal, que você tenha condição de buscar esse recurso antes de vencer. Ou, se for o caso de você não ter condição de fazer aquele pagamento, que você converse com o seu fornecedor, combine com ele uma outra condição de pagamento para que lhe dê condição. Mas isso tudo deve ser feito para evitar que você se torne inadimplente, fique com o nome da empresa sujo ou o seu nome sujo e que você se prejudique junto aos seus fornecedores, porque você passa a ter dificuldade na hora de fazer aquisições. Não é isso, professor Gilberto? Verdade, professor Ronilson. Eu, só demonstrando uma experiência pessoal, numa empresa que eu trabalhava anteriormente, quando a gente tinha dificuldade de caixa, uma das principais ações era essa negociação com fornecedores. Sim. Mas é interessante a gente antecipar essa negociação, digamos, eu estou sem recurso para pagar um fornecedor na semana que vem, se você entrar em contato antecipadamente e justificar o atraso, com certeza a empresa geralmente negocia. Por quê? Sim. Porque é mais fácil para ela ter a previsão e saber que você não vai pagar naquele dia, do que chegar no dia e ela não ter essa informação e ela vai passar por dificuldade também. Com certeza. E essa parceria de informação acaba estreitando a relação. Não, e um outro fato também muito importante é que essa relação transparente,
que gera confiança. Exatamente. Se eu sei que vou atrasar, não vou ter condição de pagar e eu converso, o meu cliente fala, não, ele é uma pessoa responsável. Verdade. Não, o meu fornecedor vai dizer, não, ele é responsável. Eu posso continuar vendendo para ele porque ele é responsável. Ele se preocupa, ele vem, me chamou, ele conversou. Então, esse tipo de situação é muito importante. Às vezes, a pessoa fica constrangida, você, sendo financeiro da empresa, vai falar, isso, como é que eu vou fazer isso? Não se preocupe. Converse com o seu fornecedor, converse com aquela pessoa, com o banco, e negocie. A solução está na negociação. Se esconder, omitir, não vai resolver o seu problema, vai criar um problema maior ainda, porque você entra numa faixa de juros muito mais alta. Se você faz uma negociação, professor, naturalmente os juros vão ser baixos, às vezes nem cobra juros. Exatamente. Se você for um cliente assíduo da empresa, muitas vezes ela acaba ou não cobrando juros ou cobrando juros, até às vezes um valor menor do que o valor do mercado. Voltando a falar de experiências, eu também tive uma experiência muito interessante. Eu trabalhei para uma grande rede de postos de combustível. E tendo a oportunidade de ter como fornecedor a Petrobras, a maior empresa do país. E a Petrobras, ela, assim, se você for um cliente assíduo, você consegue negociar. Diversas vezes eu tive situações que eu chegava, eu conversava, eu ligava, a gente tinha um gerente que nos atendia, a gente ligava, conversava com ele. Então, assim, é uma grande empresa, mas eles respeitavam, nos respeitavam porque a gente não atrasava. E às vezes a gente fica numa situação assim, fala, poxa, vou negociar com a Petrobras um prazo, ele é o meu maior fornecedor, um volume alto. Não tem, você tem que buscar, você pode buscar essa negociação. E consegue. Isso aumenta a credibilidade da empresa, com né? Com certeza. Isso é muito importante, tá? Então, vamos para o próximo. Nós preparamos aqui uma planilhazinha, tá? Aqui onde você vai poder ver que é de contas a pagar. Tá? Está descrito aqui. Aí eu tenho a data, o fornecedor, o número do documento, o valor, tá? Data aqui, data do lançamento. Então, tem uma data de vencimento, tá? E a data que você pagou, tá? Aquela nota, ou duplicata, ou cheque. Você pode lançar o documento aqui, ele pode ser qualquer tipo de documento, tá? O importante é que você tenha esse controle. Por quê? Quando você quiser saber quanto você tem para pagar, você vai vir aqui e olhar, tá? E o valor que você tem que pagar vai estar aqui. Que você pagou, está aqui, certo? Então, isso é importante você ter esse controle, tá? É importante por quê? Porque você gera uma condição de você saber da situação antes dela acontecer. Logo, quando você vem e soma, eu estou mostrando para vocês ali, claro, um exemplozinho bem simples, uma fichazinha de papel que você faz esse controle. Mas você pode fazer esse controle no Excel, você pode fazer e deve fazer isso num sistema de controle comercial, aonde você vai ter essa informação puxando um relatório. Você vai lá, coloca a data de início, a data de fim, ele vai te gerar um relatório informando tudo que tem para vencer naquele período. Então, assim, é muito mais fácil de você organizar. Se a empresa não tem esse sistema, ela não tem um sistema de controle gerencial, que hoje em dia é muito barato você conseguir um sistema desse. Mas se ela não tem esse sistema, né, o que é que você faz? Você vai adquirir um sistema, você vai utilizar uma planilha do Excel, tá? Na planilha do Excel você vai poder fazer esse lançamento, fazer esse controle e lá também você vai poder gerar essas informações fazendo um autossoma na coluna onde tem os valores a pagar, verificando ou organizando eles por data. Tudo isso é possível de ser feito no Excel, tá? Mas aqui serve como exemplo, serve como parâmetro para você poder ter uma ideia de como seria isso, tá? Outro ponto também muito importante são as contas a receber. Por que que as contas a receber é importante? Porque o dinheiro que vem do seu cliente, ele é parte do seu capital de giro. E você vai se utilizar desse dinheiro para poder pagar as suas contas. Então, se você tem um controle de tudo que você tem para pagar, e se você tem um controle de tudo que você tem para receber, automaticamente você vai saber se aquele valor que está entrando no a receber vai dar para você pagar aquelas contas. Tá? Então, você vai gerando aqui, ao juntar essas informações, um fluxo de caixa, que nós vamos trabalhar na próxima aula. Mas você vem reunindo essas informações. Mas se você não tem o fluxo de caixa, mas tem as informações, você pode fazer um levantamento. Você vai verificar tudo que você tem para receber e tudo que você tem para pagar e vai fazer esse encontro de contas. Tá? Mas, seguindo aqui a definição, as empresas trabalham com vendas... Normalmente, geralmente, as empresas trabalham com vendas a prazo. Né? Com isso... se tornam competitivas e realizam mais vendas. Atualmente, a forma de pagamento a prazo é uma das mais requisitadas pelos clientes. Tá? Existem muitas realidades da questão da venda a prazo. Tá? Se você mora numa cidade pequena, onde as lojas são pequenas, você vai ter lojas de um segmento que pode atuar com prazo de até um ano ou até mais, como as lojas de imóveis, e você vai ter lojas que vai ter um prazo menor. E você tem a condição hoje...
com todas as facilidades que a gente tem financeiras, de ter também um cartão de crédito. Então, um cliente pode comprar com um cartão de crédito e aquele valor vai ser, todo mês, vai ser reposto, se você vender parcelado, todo mês vai ser reposto na sua conta, junto com todos os pagamentos vão ser depositados na sua conta, né? Então, é preciso que você tenha um controle. Muita gente, e eu falo para vocês porque eu já fiz muitas consultorias em empresas e já presenciei isso várias vezes, muita gente faz o quê? Não controla o cartão de crédito. Fala, não, o cartão de crédito é seguro, eu vendi, eu recebo. Lê do engano, é um erro. Por quê? Porque existem situações onde o pagamento não é feito pela operadora do cartão. Ou porque o cliente cancelou após a compra, que ele pode fazer isso, muito pouca gente sabe, mas ele pode fazer isso, tá? Ou então porque o sistema não processou aquela venda. Nós temos muitos sistemas online, antigamente dava mais problemas, hoje dá menos. Mas mesmo assim, você tem que ter um controle dessas contas. Então, se você vende no cartão também, você tem que saber, você tem que controlar elas. Você pode puxar um relatório de a receber e fazer a verificação com aquele controle que você tem, se realmente está batendo, né? Você pode utilizar-se desse controle para ver as datas que vão entrar aqueles recursos. Você pode se utilizar desse controle para poder saber se os valores que estão entrando são compatíveis com aquilo que você vai ter que pagar. Então tem uma série de utilidades. É importante que você controle não só aquela duplicata, aquela notinha que alguns ainda trabalham, mas também o cartão de crédito, todas as formas, cheques, todas as formas de a receber são importantes que sejam controladas, tá? Então o que é que acontece? Mas para que essas vendas a prazo ocorram com segurança, devem ser estudadas maneiras de analisar a concessão de crédito dos clientes, para que o número de inadimplentes não se torne muito elevado, tornando-se um fator que acarrete para a empresa dificuldades financeiras. Esse é um outro ponto muito importante. A empresa tem um capital de giro. Se você vende, se você tá acompanhando as suas vendas a prazo e está observando que o volume de vendas a prazo está crescendo muito, isso significa que você também vai levar um prazo para receber. Se as suas contas a pagar, dos seus fornecedores, tiver um prazo menor do que essas contas a receber, o que vai acontecer é que vai haver um descompasso. Você vai, como você vendeu a prazo e vai receber em parcelas, e o a pagar pode estar num volume maior no espaço-tempo, então é melhor que você se calce, você busque recursos para poder cobrir isso. A gente trabalhou na aula anterior que tem as várias situações para você aumentar o seu capital de giro sem pegar dinheiro emprestado no banco. Mas se você não puder utilizar-se de uma dessas formas, você deve sim buscar o dinheiro no banco para que você possa fazer esse pagamento. Se de tudo você não conseguir resolver dessa forma, volta à situação anterior. Entre em contato com o seu fornecedor, explique a situação, converse com ele e tente resolver essa situação. Não deixe a duplicata vencer sem pagar. Tá? Mas assim, se você tem os controles do que você tem a receber, até esse tipo de acompanhamento você pode fazer. E lembre-se bem, você tem que ter uma política de vendas compatível com o seu capital de giro. Muitas vezes você tem condição de trabalhar com um prazo menor e dar um prazo maior para vender mais e mais rápido. Pode não ser uma boa política. Você pode ficar sem capital de giro para poder pagar suas contas a pagar, né? No curto prazo. Então assim, é importante que você tenha esse controle. E todas as vezes que você, que acontecer, de você sentir que está havendo um aumento no contas a receber, verifique. Tá? Um outro fator também que pode provocar esse aumento de contas no contas a receber são atrasos dos clientes. Muitas vezes você vende, seu cliente atrasou, automaticamente o seu volume de contas a receber vai ficar maior. Não porque você vendeu mais, mas porque deixaram de pagar, então ele não diminuiu. Tá? Então esse controle serve para tudo isso. Tá? Você consegue acompanhar, porque é muito difícil você imaginar todos os dias você está ali somando o que está em atraso ou coisa desse tipo. Se você está tendo esse controle de acompanhamento, ele automaticamente já vai lhe mostrar isso. Tá? Não é isso, professor Gilberto? Exatamente. Eu estava lembrando aqui da época da faculdade, esse ciclo financeiro, né, entre a pagar e a receber, ele realmente é o ciclo financeiro da empresa. Exatamente. É o nome que a gente trata mais tecnicamente. E ele é muito importante a gente controlar, né? Você estava demonstrando aí, professor, porque se você não tiver um controle efetivo, contas a pagar, contas a receber e o teu giro de estoque, ou seja, o quanto tempo que o estoque fica na empresa, você tem uma possibilidade muito grande de ficar inadimplente. Às vezes você tem contas a receber bastante, você tem muito material em estoque, mas você não tem dinheiro para cumprir o compromisso do dia. Exatamente. Então, isso a gente consegue através dos controles. Por isso que esses controles são muito importantes. Sim. E só para ressaltar, né, o quanto o senhor tem demonstrado a importância deles. Com certeza. E isso
é o que faz com que a gente tenha uma mortalidade tão grande de micro e pequenas empresas no Brasil. Não se controla. Por quê? Porque as atividades do dia, elas tomam muito tempo. Com certeza, quem já foi microempresário, eu já fui, a minha família era uma família de comerciantes, a gente vivencia essa realidade, sabe que é corrido, sabe que você tem que fazer uma série de atividades. Mas eu vos afirmo que fazer os controles é tão importante quanto vender e receber. Porque se você não tiver controle, provavelmente você está andando no escuro. E quem anda no escuro, ou tropeça e cai, ou cai no buraco. Então, há uma probabilidade de você vir a ter problemas. Os controles são muito importantes. As pessoas acham que não é tão importante. Acham, não, se eu estiver vendendo, eu estou com o problema resolvido. Nem sempre é assim, tá? A não ser que você só venda à vista. Aí você ainda tem que controlar as outras partes, que são estoque, outras coisas. E, de repente, a conta a receber não vai nem existir na sua organização. Mas é muito importante que você tenha esses controles. E um outro detalhe, o acompanhamento desses controles não é uma vez por ano, uma vez por semestre. No máximo, 30 dias. No máximo. O ideal é que você faça isso ou diariamente ou uma vez por semana. Então, assim, é importante isso. Os lançamentos devem ser diários, mas se você quiser fazer um levantamento, alguma coisa, no mínimo uma vez por semana, né? Então, é importante que você tenha esses controles, é importante que você alimente eles com informações, porque o que acontece também muitas vezes é que a pessoa inicia o processo e não dá continuidade. Aí fica aquela coisa, que ele não tem a informação do mesmo jeito e perdeu tempo. Então, é muito importante, reserve um tempo, tá? No seu tempo, no seu dia, para poder fazer os seus controles e fazê-los bem, fazê-los com precisão, tá? Bom, realizada a opção pelas vendas a prazo, a empresa terá que elaborar um controle, de modo que, por meio deste, ela consiga ter informações necessárias para a tomada de decisões. Esse é o controle das contas a receber. Então, assim, se você estabeleceu quais são as condições e você deve fazer isso. Outra coisa que é muito comum, principalmente nas micro e pequenas empresas, não existe uma programação de vendas. O cliente chega, eu tenho condição de comprar em 10 vezes. Vende, eu quero vender. Não, é em 12, eu vendo. É em 5, eu vendo. Não faça isso. Estabeleça quais são as suas condições de trabalho. Tá? Se vai vender, se você vai trabalhar com um prazo maior do que aquilo que você já tem estabelecido, vamos supor que você tenha estabelecido em 3 vezes, sem juros. Então, são 3 vezes sem juros. Você vai vender com um prazo maior, cobre juros, um juro que seja compatível com aquele que você vai utilizar para antecipar os pagamentos. Porque aí, se você vai trabalhar com prazo maior, se você efetivamente tem um controle financeiro, você sabe que você não pode. Então, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que levar aquelas duplicatas no banco e antecipá-las, tá? Então, assim, é preciso que você cobre uma certa taxa de juros para que você pague o juro no banco. Que você não ganhe com juros, mas que você tenha condição, pelo menos, de pagar, para que isso não saia do seu lucro, que muitas vezes pode se tornar prejuízo. E outro detalhe, quando você alarga o seu prazo, mesmo que você faça antecipações periódicas, você está modificando o seu ciclo, como nós falamos aqui anteriormente. E é preciso ter um outro controle aí, que é desse movimento de duplicatas que você está levando para o banco, porque o cliente pode não pagar uma daquelas, ou um cheque, e aí você vai ter que cobrir, porque senão sua conta vai ficar negativa. Então é muito importante que você tenha esses controles também. Hã? O controle de contas a receber, ele está pautado em fichas de cadastro e controle individual. A partir desses instrumentos, o empresário terá atualizado o seu cadastro de clientes. O saldo pendente de cada cliente, o controle de carteiras e a posição global das contas a receber. Tá? O acompanhamento das contas a receber deve ser feito diariamente, tá? No sentido de verificar se está sendo devidamente liquidado, como também verificar qual a situação de cada cliente. Como eu falei para vocês anteriormente, vender com contas a receber é uma forma de fazer comércio, sim. Hoje em dia, com a competição muito forte, a gente tem que se utilizar de várias estratégias, com certeza. Mas deve-se tomar todo um cuidado, porque você pode entrar numa situação, e isso não é incomum, onde você não tenha condição de pagar as suas contas. Isso vira uma bola de neve tremenda. Tá? Então é importante que você tenha esses controles, que você acompanhe, que você faça isso de forma sistemática, diariamente. Você deve abastecer, você deve colocar nas suas fichas, se elas forem manuais, se não for, se for no computador ou no Excel, você vai lançar no Excel. Se for num programa, que é o mais comum de acontecer hoje em dia, você vai lá e verifica, puxa o relatório das suas contas a receber, tá? Para que você não seja pego de surpresa sem ter condição de pagar. Isso é muito comum. É algo realmente que acontece demais. Não é isso, professor? Exatamente. Professor Ronilson, a gente está com um questionamento aqui de uma aluna do Polo de Jaru.
Ela é um questionamento, não. Ela está explanando uma situação que ela presenciou. Ela diz que tem, ela vê lojas que parcelam as compras em várias vezes. E ainda a primeira parcela com entrada em 90 dias. Aí ela pergunta, como essa empresa consegue se não dá prejuízo? É. Bom, é o que eu expliquei para vocês antes, ela está ali cobrando os juros. Normalmente, as empresas, algumas empresas até têm, tá? Elas estão bem capitalizadas. Se elas estiverem bem capitalizadas, elas conseguem vender com esse prazo dentro do capital de giro delas próprias. Mas a maioria não tem essa capitalização. O que, é que ela faz? Ela vai lhe cobrar um preço maior e vai pegar aquele título, ou a duplicata, ou cheque que você comprou, vai levar até o banco e vai trocar. Ela já tem uma linha de crédito já combinada com o banco para fazer isso. O normal é que seja assim. Agora, algumas vezes o empresário está com estoque alto. E aí ele tem capital de giro, ele vai e queima o estoque, ele faz esse tipo de promoção. Ao invés de baixar o preço, ele aumenta o prazo para vender. Dá um prazo maior para você pagar a entrada. São várias as condições. Isso aí são estratégias comerciais que cada empresa vai adotar. O importante é que você tenha esses controles para que você saiba que aquela ação que você está tomando, ela é compatível com o seu capital de giro. Tá? Você pode aumentar o seu ciclo de vendas nisso, você vai girar mais o seu estoque, mas em compensação você vai diminuir o giro de recursos, porque a sua conta a receber vai demorar para entrar. Então, são situações que você deve analisar se vale a pena ou não fazer. Agora, existem situações, por exemplo, você tem quem trabalha com roupa, por exemplo. Quando muda a estação, muda a coleção. E aí você fica com aquela coleção lá que você não vai conseguir vender. Então, você aumenta o prazo para poder vender logo. São situações que vai depender de empresa, de segmento, de atuação e principalmente do seu capital de giro, se você tem condição de fazer isso. O ideal é que você, ao negociar com o seu gerente, você já acorde ou pré-acorde com ele que aquelas linhas de crédito com essa destinação. Os bancos já oferecem isso hoje muito comumente, né? Então você já acorda com ele, ó, se eu tiver que fazer uma promoção, já sei que eu vou lá e troco o cheque ou a duplicata. Não é isso, professor Gilberto? É, só tipo assim, discutindo num ponto de vista um pouco diferente a situação. O que não pode, digamos, uma empresa que está com o caixa apertado, né, ela usar uma estratégia dessa de aumentar o prazo de venda em função de um estoque ou até por estar sem recurso. Às vezes queda de vendas, às vezes as vendas caem e eles acham que a solução é aumentar o prazo. E daí você não tem capital de giro suficiente, o que vai acontecer? Vai ajudar a empresa a quebrar. Exatamente. Então são ações que você tem que tomar cuidado. Se você não tem um capital de giro e quer vender mais, a estratégia não é aumentar o prazo, porque você vai ser penalizado com os juros. Você tem que analisar o seu mercado, porque aí você pode utilizar uma estratégia de baixar o preço ou de fazer uma promoção. De repente você coloca, se você comprar na minha loja R$200, eu vou sortear, carro, uma moto, alguma coisa assim, um avião, quem sabe. O avião não está fora de moda, né, gente? Avião depois desse, infelizmente, né, que aconteceu. Mas assim, aquilo que a loja tiver a condição de fazer. Certo? Então isso é muito comum. Então, as abordagens de comerciais, elas devem levar em consideração a sua realidade, a realidade do seu capital de giro, porque senão você se compromete e você pode passar por situações difíceis. Verdade. Aqui, novamente, uma planilha, né? Aí, aqui sim, você tem a data, o cliente, né? O número do documento, do cheque, da duplicata, do que foi, o valor que você vai lançar aqui, a data de vencimento daquele documento, a data em que você recebeu. Ah, mas a data de vencimento não é a data que eu recebi? Não. Pode ser que aquele cliente atrase ou pague antecipado. Então você tem que ter esse conjunto de lançamentos para você saber, tá? Se você está pagando, se está recebendo tudo certinho, né? O valor recebido e um campo para observações. Vejam que essa da forma como está montada aqui, ela cabe direitinho no Excel, tá? Você pode montar uma planilha como essa no Excel, se você tiver um pouquinho de habilidade no Excel, ela faz autossoma, ela faz uma série de questões ali que você pode tirar como relatórios para você, tá? Então é um modelo, tá? Mas usualmente, hoje em dia, a gente tem os programas que já fazem isso. Você já lança, quando você faz a venda, automaticamente que você lança a venda, ele já dá baixa no estoque e já gera. Se for em dinheiro, vai para o caixa, vai para o seu caixa. Se for em contas a receber, vai para o seu contas a receber lá já automaticamente. Aquele cadastro daquele cliente já fica lá, você pode puxar os dados e informações dele. Isso é muito importante. Então, o software hoje ele facilita muito a vida. Né? Ele gera muitas informações para você. Bom, o outro ponto também, como nós já havíamos dito, é o controle de caixa. Tá? Para financiar a continuidade das operações, a empresa necessita de recursos, né? Claro, sendo que o caixa é o item que está disponível para a empresa no exato momento, não necessitando de espera, né, para que se torne disponível. Tá? Então o caixa é aquilo que está ali na sua mão.
E é preciso saber gerenciar esse caixa, é preciso ter controle sobre ele. Você tem que saber os recursos que você tem disponíveis. Muitas vezes aparece aquela oportunidade de ouro. A empresa, o seu fornecedor está com uma promoção que vai dar um desconto fantástico para você adquirir aqueles produtos e você fala, não vou comprar. Se você não tiver as informações de caixa, se você não tiver as informações de contas a receber, você pode estar dando um tiro no pé. Você compra uma mercadoria com desconto e depois vai ter que pagar juros para manter ela no estoque. E aí os juros ficam muito mais altos que o preço da mercadoria. Então, atente para isso. Controle o seu caixa para que essa informação esteja disponível a hora que você precisa. E essa necessidade pode surgir a qualquer momento. Então, é importante que vocês façam esse controle com precisão para que quando vocês necessitem, aquele recurso está lá disponível, aí você pode utilizá-lo. Ou não, vai depender da situação, se você achar que não é conveniente também aumentar muito o seu estoque, né? Mas assim, é importante que você tenha esses controles, né? Aqui nós temos um exemplo, né, de formulário, onde serão lançadas diariamente todas as operações de entradas e saídas de dinheiro no caixa, né? E apurado o saldo respectivo. O saldo compõe-se do disponível em caixa e bancos, no nosso modelo aqui. Você pode sim fazer um modelo diferenciado. Softwares, normalmente, quando você recebe no software, por exemplo, ele vai para o seu caixa, do seu caixa vai para o banco. Você faz uma transferência, não é um novo lançamento, né? Automaticamente ali dentro do sistema, certo? Se você não tiver isso, você pode ter uma planilha para o seu caixa e uma planilha para o seu banco também. Aí você faz os lançamentos de caixa em uma planilha e os lançamentos de banco em outra. Mas você também pode fazer os dois conjuntos. Você pode fazer o lançamento de caixa e só distingue nos lançamentos. Eu, pessoalmente, prefiro fazer caixa e banco separados. Mas tem gente que usa junto também, não cria nenhum problema. Basta que você tenha uma metodologia de lançamento para não confundir os dois ali, tá? Então você tem aqui o dia que você está fazendo o lançamento, né? Se for saldo anterior, você vai lançar nessa primeira linha aqui, aí você vai colocar lá como entrada, tá? Ou no saldo. Então você pega aqui, puxa automaticamente. Então você vai fazer o lançamento do dia, mais o movimento, ou histórico do movimento, você vai dizer o que é que foi, né? E se for entrada, você vai lançar em entrada. Se for saída, você vai lançar em saída. Se for entrada, vai somar com o seu saldo. Se for saída, vai subtrair do seu saldo. É? Lançamentozinho simples, muito simples, fácil de fazer e que gera uma comodidade, uma facilidade muito grande, principalmente na tomada de decisão. Tá? Outro detalhe, o controle de caixa, ele é facilitado, ele facilita a sua vida também, porque ele gera informações de suas contas correntes que você tem que pagar, certo? Você tem que pagar salários no final do mês, você tem conta de luz, você tem aluguel, você tem água, você tem impostos. E o seu controle de caixa vai lhe dando essa condição de você estar avaliando se você tem recurso ou não, como é que está, o que é que você precisa fazer para suportar aquela situação naquele momento. Lembrando que micro e pequenas empresas têm muita dificuldade nesse aspecto, né? Os recursos são poucos, a gente sabe que é uma dificuldade de empréstimo, essas coisas é maior, porque muitas vezes ela não tem com o que garantir aqueles empréstimos. Então, assim, é preciso ter um controle muito rígido, muito rigoroso, para você evitar entrar em cheque especial e em outras situações que são perigosas para a empresa. Com os juros que a gente paga aqui, é muito perigoso acontecer isso, não é, professor? Exatamente, professor. Bom, aqui a gente tem o total, né, embaixo, que é um saldo, e o saldo atual, que vai ser o saldo que vai ser transferido para iniciar na próxima planilha, no próximo dia, tá? Muito simples mesmo, né? Bom, o controle de caixa, ele é importante. Por quê? Porque ajuda a fornecer informações para a formação dos custos e despesas da empresa. Bom, se você está lançando no caixa o que você está recebendo, o que você está pagando, automaticamente você tem ali um controle de tudo que você está gastando, certo? São as suas despesas. Então, automaticamente, se você precisar fazer um outro lançamento ou um outro controle, você já tem ali tudo num lugar só para você pegar. Né? Então, é uma coisa que facilita muito a vida de quem precisa apurar. Você chega, porque é diferente vender e ter lucro. As pessoas confundem vender com ter lucro. Muitas vezes elas acham que o dinheiro que está entrando é lucro. Não é. Não é isso, professor? É uma confusão muito grande que as pessoas fazem, porque vender não é ter lucro. Ter lucro é quando você vende, após você vender, você apura. Você retira o custo da mercadoria, aí vira o saldo total. Do saldo total, você retira todas as outras despesas, impostos, as despesas que você tem para manter a loja. Aí, ao final, sim, vai ser o seu lucro líquido. Tá? Então, muitas vezes o cara pensa, tem empresários que pensam realmente assim. E, às vezes, tem bastante recurso em caixa, ou tem dinheiro em caixa, fala, nossa, está dando lucro. Só que, muitas vezes, esse recurso em caixa é porque vendeu... teve um volume de vendas grande
E às vezes até essa venda com prejuízo. Sim, né? Sim. Só que ele vendeu, tinha um caixa, ele tinha um fluxo de caixa bom, um capital de giro bom, aliás, e conseguiu vender bastante mercadoria, ficou com bastante dinheiro em caixa. Fala, pô, tá dando lucro. Mas se você não apurar exatamente, lançar todas as suas despesas, ter um controle do que está entrando, o que você tem a pagar referente àquele período de salário, de aluguel, energia elétrica, enfim, todas as despesas, você não vai ter apurado exatamente como você vai saber. E o que que acontece? Chega no final do mês, normalmente a maioria dos empresários tem o quê? Eles chegam lá no final do mês, ah, eu preciso de tanto, vou lá e pego. Não faça isso. Isso é loucura, isso não existe. Tá? Então você tem que apurar o resultado, dependendo do modelo de retirada da sua empresa, você vai ter ou prolabore ou retirada de lucro. Tá? Isso vai ser um modelo que você vai instituir, que o seu contador tem que saber, porque ele tem que registrar isso lá. Tá? Porque quando a empresa quebra, o seu nome da pessoa física, se você é o responsável pela empresa, pode ter problemas. Então assim, é importante que você tenha todos esses registros, porque se tiver que acontecer, você não vai ser acusado de outras coisas pelo fornecedor que deixou de receber. Então é muito importante, né? Primeiro, tenha os controles para não acontecer isso. Se acontecer, se você teve controles, já vai facilitar a sua vida no final, tá? E outro detalhe, gente, vender muito não significa ter lucro. Você tem um movimento, eu já fui consultor de empresas que vendiam 1 milhão, tá? 2 milhões de litros de combustível, por exemplo, por dia. Você imagina o volume de dinheiro que um negócio deve dar. Um litro de combustível é R$2, R$3. Então dá um volume muito grande de dinheiro. No entanto, ela dava prejuízo no final do mês. Isso não quer dizer que você está tendo lucro. Por quê? Tem uma margem de lucro no produto. Então o produto custa X e um pouco a mais do que você vende é sua margem de lucro. Se a margem for pequena e suas despesas forem grandes, com certeza você vai ter prejuízo. Não importa o volume que você venda. É, até chegar ao ponto de equilíbrio, né? Exatamente. Uma situação semelhante eu vivenciei numa empresa onde o proprietário ele tinha a concepção de quanto ele tinha que produzir e vender, produzir e vender, produzir e vender. É uma indústria. Mas essa produção era a qualquer custo. Quer dizer, para produzir aquilo que ele estava vendendo, ele não tinha capacidade de produção no, na jornada normal de trabalho. Estendia a jornada de trabalho, pagava hora extra. Energia elétrica mais cara. Então, esses custos adicionais da hora extra da energia mais cara acabava ocasionando que ele estava trabalhando com prejuízo nessa venda excedente. Isso nós trabalhamos na aula passada, professor. Se nós chegamos ali no ponto de equilíbrio, você vê que tem um produto que você... Até aquele ponto de produção ali, ele ainda está negativo. A partir dali, ele se torna positivo. Então, é importante que se tenha controles para se saber tudo isso. Porque, às vezes, engana. A pessoa não percebe, não tem como ela saber se ela não tiver controles. Tá? Outro ponto, gente, das vendas em estoque. Se você está relatando ali tudo que você está vendendo e está relatando tudo que você está pagando, você está tendo um controle também nas suas vendas de tudo que você está vendendo, certo? Se você faz um controle mínimo de estoque, você já está sabendo se está batendo ou não as duas situações, tá? Bom, contribui para controlar e analisar despesas. Se você está lançando as despesas, é só você olhar. Você vai ver, ó, eu estou gastando X e está entrando Y, está entrando menos, pô, está errado aqui, eu não posso fazer isso. Então, você tem que controlar as suas despesas para que elas, no mínimo, elas batam com as entradas, né? Dependendo do seu segmento, que tem segmento que tem que ter mais receita, né? O desejável é que sempre tenha mais receita. Controle o movimento das entradas e saída de dinheiro na empresa. Outro ponto importante. Se você ficar deficitário, você vai ter que buscar dinheiro fora. Não tem. Às vezes, sazonalmente, acontece isso. Você já sabe anteriormente, por causa da questão dos seus outros controles, já se previne. Mas não é certo que aconteça saída maior do que a entrada. Você deve ter um controle tal que as suas entradas sempre estejam, no pior das hipóteses, iguais às saídas. Tá? Ajuda a fornecer informações de faturamento e lucro. Quando você for apurar, suas informações já estão ali disponíveis. É só você pegar e fazer o lançamento que vai fechar. Tá? Então, essa dinâmica ela tem que ser instituída e a sua empresa tem que ter esses controles para você poder fazer essas apurações e saber o resultado da sua organização. Tá? Então, se você não sabe para onde você está indo, você pode estar indo para o abismo sem saber. Então, é importante que você tenha controles para que você direcione a sua organização. Como nós falamos no início da aula, os controles servem para isso. Eles servem de ajuste dentro da organização para você controlar tudo que você está fazendo. Tá? Controle de banco. Outro controle importante, né? Assim como caixa, quando a empresa possui saldos de bancos, poderá utilizar os recursos encontrados nessas contas para pagamentos imediatos, com a utilização, né, de cheques. Você pode simplesmente emitir um cheque e mandar para o banco e pagar.
Alguns casos você pode utilizar de débito direto em conta, você pode programar o boleto para debitar automaticamente, você pode fazer o pagamento pelo seu computador eletronicamente. Então, assim, você deve ter esse controle, tá? Por quê? Porque você pode estar pagando alguma coisa indevidamente, duplicadamente. Acontece, às vezes você receber dois boletos da mesma conta, não conseguir separar ele ou não fazer o lançamento dele correto lá no seu controle de contas a pagar e pagar ele duas vezes. Quando você vai fazer o controle da sua conta corrente, você identifica, tá? Então, isso é muito importante. Sem contar a questão do saldo, que você vai saber ao final qual o saldo que você tem e o que você pode fazer ou não. Porque é a partir do seu saldo que você sabe o que você pode pagar e como é que você vai pagar. Tá? Então é muito importante também que você tenha o controle de banco. Às vezes nós consideramos que não é tão importante porque tem um extrato. Faça o seu controle, faça os lançamentos, cheque. Isso tem que bater com o seu extrato. O seu extrato tem que bater com o seu controle. Tá? Porque você é que sabe o que está sendo feito de lançamento. E um outro detalhe, gente, hoje em dia existe uma vulnerabilidade muito grande com a questão bancária de hacker e outras coisas. O hacker pode entrar, pode fazer uma movimentação. Se você não faz esse controle, você não vai saber. Tá? Então é importante que você faça o controle da conta corrente, porque pode acontecer situações muito desagradáveis. Eu já testemunhei situações, principalmente de pagamento duplo de notas e coisas assim, que dá grandes desfalques em empresas. Né? E se você for um financeiro e trabalha para alguém, faça, porque na hora de prestar a conta você vai estar tranquilo. Tá bom? Bom, para controlar a circulação dos recursos nas contas do banco, a empresa necessitará de extrato fornecido pelo banco, que eu já falei para vocês, né, para conferir com sua movimentação e verificar se os débitos e os créditos realizados pelo banco são corretos e que o saldo final confere. Um outro detalhe, às vezes você deposita dinheiro no caixa eletrônico, para o dinheiro não ficar na sua empresa lá à noite, e aí no outro dia ele vai ser feito o depósito. Se você não faz esse acompanhamento, essa conferência, pode acontecer de um cara lançar errado lá na hora de fazer o lançamento lá, e aí você vai ter prejuízo. Então é muito importante que você faça esse controle da conta corrente. Não facilite. Temos aqui também um controle fácil para a conta corrente, né? Você vai lançar o dia que você está fazendo, o histórico do depósito, do que é que você faz, a entrada e a saída. Se for um pagamento, saída. Se for um depósito, entrada. E ao final, saldo. E esse saldo deve bater com o saldo do seu extrato. Você vai continuar aqui. Quando você pegar o seu extrato, ele tem que estar batendo, tá? Lembre-se que você tem taxas bancárias, tem juros que às vezes você paga na conta corrente, já debita direto. Então você tem que estar controlando para você poder depois lançar nas suas despesas para poder apurar lucro. E também para saber quanto é que você tem para pagar. Né? Então tudo isso é importante. Essas contas, observem que elas se encontram, elas são casadas. Uma complementa a outra e complementa a outra e assim vai. Então é importante que você faça os controles de todos, porque um vai acompanhar o outro e um vai ajudar o outro. Tá? Bom, a conciliação bancária, né? Que consiste na prática de conferir todos os lançamentos realizados nas contas correntes da empresa. Né? Quanto mais automatizado esse processo se tornar, melhor. Já existem vários softwares, eu coloquei essa observação aqui para isso, que fazem a conciliação bancária. O que, que ele faz? Aquelas informações que estão no seu extrato, ele concilia com o seu sistema. Se você lançar as suas informações no seu sistema, no seu software, ele vai buscar no banco o extrato e ele sozinho faz a conciliação. E se tiver diferença, ele acusa e vai lhe falar. Então, se você tem um software que faça isso, muitas empresas têm e não utilizam essa função. Ela é importante. Você pode fazer essa conciliação em minutos, de forma bem prática e bem tranquila. Tá? Então é importante que sejam feitos os lançamentos, aí você vai ter que casar os lançamentos do banco com seus lançamentos lá, mas é uma coisa muito simples de se fazer, você fazendo os lançamentos no sistema, automaticamente você já está fazendo a conciliação bancária e já está fazendo o controle da sua conta corrente. Tá? E o controle de estoques, né? O estoque representa uma armazenagem de mercadorias com previsão de uso futuro. Tem como objetivo atender a demanda, assegurando-lhe a disponibilidade de produtos. Ou seja, quando você controla o estoque, você está fazendo duas coisas. Ou você está garantindo que não vai parar a sua produção na sua indústria, ou você está garantindo que não vai faltar o produto para o seu cliente lá na ponta, no comércio ou até mesmo na indústria. Né? Então, assim, é importante que você faça o controle de estoque para que você saiba que, através do controle, aquilo que você tem que produzir ou aquilo que você tem que manter ali em estoque. Tá? Então, novamente, né, a formação de estoque é onerosa, uma vez que representa de 25% a 40% dos custos totais da organização, dependendo do segmento até mais. Com o propósito de se evitar o descontrole financeiro, é necessário que haja uma sincronização perfeita entre a demanda e a oferta de mercadorias. Como isso é impossível, deve-se formar um estoque essencial para atender a demanda, minimizando seus custos de formação. Ou seja,
o estoque que você deve ter lá no seu, no, nas suas mercadorias ou na sua matéria-prima, ele deve ser suficiente para atender aquela demanda que você está projetando que tenha. Tá? Então é importante você ter um controle efetivo de vendas ou um controle efetivo de produção para que você saiba exatamente o que é que você precisa ter em estoque. E só manter aquilo, porque é oneroso manter estoque. Se você tem um espaço, às vezes você precisa ter um espaço maior porque você tem um estoque grande. Você poderia estar funcionando em um espaço menor ou utilizando aquele outro espaço maior para outra coisa quando você está utilizando para estoque. Então você está tendo um custo. Se a área é sua, você está tendo um custo porque você está deixando de alugar, você está perdendo dinheiro. Se a área não for sua, porque você está pagando um aluguel mais caro por uma área maior quando você poderia estar utilizando uma área menor. Sem contar que esses estoques podem se estragar lá dentro do seu estoque, porque pode acontecer de um telhado vazar e molhar, ou um rato, alguma coisa entrar e estragar. Então, assim, ou no manuseio ele cair e quebrar. Então, são situações de risco que você está colocando aquele dinheiro, que ali é dinheiro que está guardado. Um outro fato também é que esse estoque ali é dinheiro que você está deixando de girar. Tá? Esse dinheiro poderia estar sendo utilizado ou aplicado em colocado em uma aplicação financeira ou utilizado para garantir que você ganhasse mais dinheiro num ciclo rápido. Ele está ali parado em estoque, ele não está ali gerando ganho nenhum. Nos tempos de inflação até que gerava, mas hoje em dia ele não gera ganho nenhum, ele gera custo para você. Você tem que ter pessoas trabalhando ali para controlar, para guardar. Então é uma complicação a mais que você passa a ter. É importante que você trabalhe com estoque mínimo. O conceito hoje é de estoque mínimo. Você tem que trabalhar com estoque que você efetivamente necessita. Nem mais, nem menos. Tá? Bom, a finalidade de estoque é melhorar o nível de serviço. Você está atendendo bem, né, do controle de estoque, né? A finalidade do controle de estoque é melhorar o nível de serviço. Você atender bem o seu cliente, atender bem o seu, tendo o seu produto sempre que necessitar. Incentivar a economias na produção. Se você mantém o estoque mínimo, você vai garantir que você não vai gastar com que não necessita ser gastado, né? Permitir a economia de escala nas compras e no transporte, porque você vai pagar frete dessa mercadoria, né? E também você pode comprar mais, se for esse o caso, se você tiver um controle bom, e você pode reduzir tanto o seu estoque, tanto no seu transporte, né? Como conseguir um preço melhor na hora de comprar. Agir como proteção contra aumento de preço. Muitas vezes, se você está... Acontece muito, por exemplo, com quem trabalha com combustível, surge a notícia de que o combustível vai subir. Todo mundo aumenta os seus estoques, porque se subir o estoque, ele está tendo um ganho com isso, né? Proteger a empresa contra incerteza na demanda e no tempo de ressuprimentos, ou seja, muitas vezes você pode estar num momento, aconteceu aqui em Rondônia um enchente, isolou certas cidades, certas rodovias não passavam. Se você tinha um estoque ali, você conseguiu se prevenir contra aquilo. Ou você sabe que vai ter, por exemplo, a época das chuvas, as estradas ficam piores, demora mais para o veículo chegar, então você já vai guardando um estoque maior. São situações que o controle de estoque lhe ajuda, né, a definir qual estoque que você deve ter, qual estoque que você vai precisar ter ali para não ter nenhum problema mais sério lá na frente. Tá? E servir como segurança contra contingências. Acontece de um produto, determinado produto ser importado e a gente tem um problema de importação porque o governo aumentou o imposto, coisas desse tipo. Então, você tendo um estoque ali regulado, se aquele produto corre aquele risco que você sabe que corre, você se garante já tendo um estoque regulado um pouco melhor. Por quê? Vai faltar no seu concorrente, o cliente do seu concorrente vai vir comprar com você. E nesse momento é hora de você aproveitar para conquistá-lo atendendo bem. Então, assim, ele pode servir para essas situações também. Tá? Bom, quais são os métodos para controle de estoque? Tá? O primeiro método, o método de empurrar o estoque. Tá? Ele é utilizado especialmente quando há mais de um depósito no sistema de distribuição e ocorre quando o que é produzido é maior do que a necessidade dos estoques. Ou seja, eu produzo em determinada quantidade e o que é que eu faço? Eu mando desse depósito ou dessa fábrica para um outro local e ele fica guardado lá. De lá ele vai ser entregue e distribuído. Mas ele está sendo guardado, então eu estou produzindo uma grande quantidade que não teria necessidade de eu estar produzindo só para manter estoque. Né? Isso só se justifica se você tiver uma situação de iminente problemas de produção ou de iminente problemas de distribuição. Aí você pode até fazer isso. Mas caso contrário, evite, porque isso é um problema que você está tendo. Né? Você está produzindo em excesso, você está gerando custo no estoque e está gerando custo de produção. Você poderia estar trabalhando em uma dimensão um pouco menor. Né? Claro, como eu estou explicando, cada situação é uma situação. Você vai ter que analisar se vale a pena ou não fazer isso. Certo? E essas condições vão ser estabelecidas pelo mercado e pelo segmento onde você atua. Tá? Método de puxar os estoques, né?
apenas o estoque necessário para se atender à demanda daquele produto, né, que precisa ser mantido. As quantidades mantidas tendem a ser menores do que no outro método, né? Um dos sistemas mais conhecidos de puxar estoques é o estoque para demanda, em que os níveis de investimento são mantidos proporcionalmente às previsões das demandas dos clientes. Ou seja, eu vou produzir à medida que o meu cliente compra, à medida que o meu cliente faz a solicitação, ou à medida que está vendendo, né? Eu posso ter, hoje já existe com muita facilidade acesso às informações, então eu vendo para uma rede. À medida que vai vendendo lá na rede, eu vou produzindo aqui para repor o que está vendendo na rede, né? Eu não estou falando que a rede é minha, pode ser uma rede de terceiro, ele me fornece essa informação e eu vou manter o meu processo produtivo conforme a demanda que está tendo lá. Então isso, já existe sistemas desse tipo, já são comuns, né? Numa cidade pequena, onde você tem um modelo de comércio, às vezes é mais simples, você consegue fazer isso por telefone com o seu cliente. Já vendeu quanto? Você vai produzir conforme aquela demanda que está saindo. Tá? Claro que isso exige uma certa sincronicidade e um bom controle de estoque. Por isso que é importante que você aperfeiçoe o seu controle de estoque, porque chega um momento que você consegue maximizar a sua produção a partir do seu controle de estoque, a partir daquilo que você está em estoque, né? Outro controle importante é o controle do ativo imobilizado. Tá? A inexistência de controles individualizados do ativo imobilizado, que é aquilo que você tem dentro da sua empresa, sujeita a empresa à desclassificação pelos órgãos competentes das despesas com depreciação, por exemplo, e alienação, que vierem a ser contabilizadas, além de comprometer quanto à salvaguarda dos seus ativos. Tá? Então é importante que você tenha o controle imobilizado, principalmente pelo fator contábil. Claro, você tem uma segurança agora que você não vai ter nada do que é patrimônio da sua empresa perdido, né? Mas também porque existe uma questão tributária que envolve esses ativos imobilizados. Muitos ativos abatem no ICMS, outros você abate no imposto de renda, e se você não tiver um controle efetivo disso, se o seu contador lançar e tiver uma auditoria, você vai ter que devolver os impostos com multa e juros. Então, se você não tiver esse controle efetivamente, você pode ter sérios problemas. Tá? E se você não tem esse controle, não informa para o contador e ele não registra, você está pagando imposto a mais. Então, é importante que você tenha esse controle e repasse essa informação para o seu contador para que ele possa tomar a melhor decisão tributária para você. Inclusive, na escolha do modelo tributário, que pode ser simples, pode ser lucro real, lucro presumido. Então, são várias formas de se tributar e essa questão dos imóveis é um dos pesos que são levados em consideração na hora de escolher a forma de tributar. Você pode ter benefícios fiscais, né? Pode ser abatido no imposto de renda da contribuição social, né? Os créditos de ICMS, como eu já falei para vocês, tá? Bom, no PIS e COFINS, com a lei 10.833/2003, né? A implantação de controles permite identificar adequadamente os valores de depreciação contabilizados, né? Que vai abater automaticamente no seu imposto de renda, né? Se tornou-se necessário mais algumas empresas que passaram a recolher a referida contribuição de forma não cumulativa. Para quem recolhe de forma não cumulativa. Como eu falei para vocês, a questão do imobilizado leva em consideração, né, vários aspectos. Então, você deve levar em consideração também que, ao fazer isso, você estará contribuindo para pagar menos impostos. Tá? Então, algumas formas de fazer o controle seriam, conforme o regime fiscal, você vai adotar o seu controle. Quanto mais preciso você tiver, melhor é. Utilizando softwares para fazer isso, tá? Controles em arquivos próprios, você vai guardar os documentos em arquivo próprio e aguarda os documentos. Muita gente adquire bens imóveis, não guarda os documentos. Nota fiscal de máquinas, equipamentos, tem que ser guardada em separado, porque aquilo vai sofrer depreciação e vai sofrer outras formas de tributação. Então é bom que você tem esse controle dessa forma, que isso vai facilitar o trabalho do seu contador e vai diminuir a sua carga tributária também, tá? Mas agora nós vamos para o intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos para corrigir algumas questões, não é isso, professor Gilberto? Exatamente, e também depois a gente vai passar as orientações sobre a atividade do AVA. Isso. E discutir mais alguns assuntos aí referente ao nosso tema de hoje. O tema hoje está bom. Tá bom, muito bom.
Voltamos para a hora boa da nossa aula, né? Nossa aula é toda boa, mas essa hora é melhor, tá? É verdade, professor. Então, veja só. Antes de iniciarmos aqui a correção da atividade, teve um questionamento de um aluno nosso, o Paulo, que estava questionando a respeito da questão do cartão, né? Ah, mas comprou com cartão, cancela. Gente, se você tem cartão de crédito e se você identifica na sua fatura alguma compra que não é sua, você ligando na operadora, ela cancela a compra, tá? Então, assim, a operadora de cartão, ela pode cancelar. Se você fizer a sua associação, não foi eu que comprei, isso aqui não é meu, ela vai cancelar. Da mesma forma, pode acontecer para um cliente desonesto. O cliente desonesto pode dizer que não foi, que não comprou, e ela vai cancelar. Aí o que vai acontecer? A briga vai ser entre o cliente e você. Se você observar bem, em alguns locais que você compra, principalmente nas grandes redes, quando você compra, ela não pega o seu telefone e anota lá na guia dela do cartão, é para justamente, se você cancelar, ela ligar para você para poder cobrar. Então, pode sim. A compra com cartão, ela não é 100% segura. Claro, é uma das formas mais seguras que existe. Talvez só perca por dinheiro, né? Mas ela também corre risco. Se você não fizer o controle do cartão de crédito, você sim corre o risco de perder algum valor, tá? É importante que se faça isso. E outro detalhe, quanto mais acumular, pior fica para você fazer. Mais difícil é. Então, o ideal é que você inicie logo. Se você não fez para trás, esqueça o para trás, faça da agora para frente e vai fazendo aos poucos para trás até você atualizar, tá? Mas é importante que você faça. Faça que você vai ver. Você vai identificar várias lá que você vendeu, tem o registro, tem o cupomzinho que você fez a venda, mas não tem o pagamento no seu extrato. Isso pode acontecer tanto pela questão de alguém ter cancelado, como pode acontecer de não ter registrado. Ou seja, quando você passa o cartão, aquela maquineta é como se ela fizesse uma ligação até a operadora. Essa ligação pode cair. Então, ela não faz o registro lá na operadora, a operadora não vai cobrar do cliente e não vai lhe repassar também. Então, confira, porque se acontecer algum problema, você entra em contato com a operadora ou entra em contato com o cliente para você poder receber. Tá? Acontece sim. Mas vamos para nossas atividades. A questão 1, eu perguntei aqui por que ter controles financeiros. Vocês já são doutos, né? Financistas, com certeza vocês sabem, né? Eu coloquei uma resposta aqui, que é a resposta do que nós estamos utilizando aqui na aula, mas são diversas as respostas, todas as respostas que vocês colocarem dentro do contexto que a gente trabalhou estão corretas. Mas a que eu coloquei aqui é para que se possa medir e avaliar o desempenho e o resultado das ações da organização, com a finalidade de alimentar os tomadores de decisão com informações e métricas dos andamentos, das metas e objetivos. Ou seja, é uma forma de controle que existe dentro da organização. Como eu falei para vocês, os controles financeiros, eles são o ajuste que a gente faz dentro da organização, a depender da situação que a organização esteja passando. Tá? Ah, se eu tenho um bom dinheiro no meu capital de giro, eu tenho muito dinheiro em caixa, e os meus controles me mostram que eu não vou ter dificuldades financeiras em determinado espaço de tempo, eu posso perfeitamente aumentar o meu prazo de venda, se isso for conveniente para mim, para me vender mais. É uma política de vendas que eu posso ter. Ou eu posso fazer o contrário também, se eu estou vendendo bem e tal, mas o meu caixa está muito apertado, eu posso reduzir o prazo de vendas para melhorar a liquidez do meu caixa, tá? E assim, eu controlar as minhas finanças. Então, são várias as situações que os controles financeiros propiciam para a empresa. Tá? Então, é importante que esses controles existam, que, se possível, sejam feitos diariamente e você acompanhe também as várias situações diariamente. Não é isso, professor Gilberto? Exatamente, Ronilson. Assim, a gente costuma, até enfatizou no início, até a disciplina, que é planejamento financeiro. Então, quando você faz um planejamento, você tem que acompanhar para ver se aquele plano, se aquilo que você planejou está sendo alcançado. E a forma de alcançar, de verificar se o que você planejou está sendo alcançado, é através de controles. Então, por isso existem os controles financeiros e são uma ferramenta muito importante para o empresário. Sim. Gente, é muito comum mesmo, que o empresário ou alguém da empresa faça os controles, mas na hora de tomar a decisão não usa os controles. Isso é assim, um absurdo, é o cúmulo do absurdo, mas infelizmente tem gente que faz isso. Tá? Se habituou tanto a tomar decisões de forma empírica que não se utiliza das informações e dos dados para tomar a decisão. Então é importante que as pessoas sejam treinadas para fazer isso. Que o dono da empresa receba a informação da forma mais completa possível. Olha, a gente está com problema de liquidez por causa disso. Não é dizer que está sem dinheiro.
sem dinheiro só vai deixar a pessoa desesperada. Não, nós estamos com problema de liquidez por isso, por isso, por isso. Vocês, enquanto técnicos de finanças, estão habilitados e são capacitados para fazer isso. Tem condições perfeitamente de chegar e orientar aqueles que, com quem vocês trabalham da melhor forma possível. Da mesma forma que vocês também, enquanto gestores, podem tomar decisões baseadas nas informações que vocês têm. Então, se utilizem das métricas, se utilizem dos controles para gerar informações. Não só controles, mas também informações. Tá? Questão 2. Cite os controles, cite 3 controles financeiros. Eu coloquei 5 respostas. Por quê? Porque podem ser qualquer um desses. Se você colocou 3 desses, está correto. Controle de contas a pagar, controle de contas a receber, controles de caixa e de bancos, estoques, imobilizado, controle de estoque, controle de imobilizado, todos estão corretos. E existem outros, tá? Controle de cartão de crédito, tá? Controle de alguma forma de pagamento que você tenha, né? Então, existem vários controles que podem ser implementados e, a depender da necessidade da sua organização, você pode criar um controle que só sirva para ela ou para poucas empresas daquele mesmo ramo. Então, assim, existem várias situações e vários controles para cada situação. O importante é que você saiba o que está acontecendo. Os controles não existem para criar mais uma burocracia. Eles existem para fornecer informações e controlar aquilo que você está lidando no seu dia a dia. Seja o financeiro, seja o estoque, seja a sua produção, é importante que existam esses controles. Porque são essas métricas que lhe dão segurança nas suas ações, na sua tomada de decisão, nas suas vendas. Então, isso é importante, muito importante. Tá? Então, 3 dessas 5 estava correta a resposta. Tá? A questão 3, por que se deve controlar as contas a pagar? Devo, não nego, pago quanto puder. Já falei, isso não é usável no nosso caso. Nós somos financistas, vocês são técnicos de finanças e são pessoas que estão aí para evitar que falte recurso para poder pagar as contas. Tá? E que sobre recursos no lucro da empresa também. Né? Então, pontos importantes. Para evitar atrasos e, com isso, o pagamento de juros, sofrer negativação e ter dificuldade para conseguir prazo nas compras de mercadorias. São pontos que você pode evitar problemas para a empresa, certo? São situações que você está evitando que aquela empresa venha a sofrer consequências pelo fato de não ter um controle financeiro eficiente, tá? E, por outro lado, você pode conseguir vantagens para a empresa, para conseguir descontos e outras vantagens do pagamento antecipado. Por exemplo, existem empresas que dão bônus para quem paga corretamente. Eu já vi situações de empresas que oferecem, por exemplo, são 12 parcelas. Se você pagar 11 em dia, a 12ª você não precisa pagar. É uma estratégia, né? É uma estratégia, claro. Mas existem empresas que fazem isso. E fornecedores também fazem. Dependendo do segmento em que você atua, você pode pagar uma certa quantidade ou você pode ganhar um bônus, certo? Então, existem várias situações onde você, ao controlar, você passa a ter uma vantagem para a sua empresa. Sem contar o nome limpo, que talvez seja o maior prêmio, a maior premiação que você possa ter. Né? Porque isso faz com que você tenha credibilidade para conseguir crescer. Certo? As empresas precisam entender isso. O nome delas na praça é quase a mesma coisa que dinheiro também. Porque dá a ela uma credibilidade, uma condição de conseguir recursos que de outra forma não teria. É isso, professor Gilberto. Exatamente. E contas a pagar, contas a receber, qualquer uma dessas ferramentas, os controles, né, essas ferramentas de controle são essenciais para a empresa. São, sim. Porque a gente tem que saber o que tem para receber, como que tem para pagar, para conseguir mensurar o fluxo de caixa da empresa. Exatamente. Tá. Questão 4. Como controlar as contas a receber? Eu coloquei aqui algumas situações, né? Você pode controlar através do controle de vendas a prazo e recebimento de títulos, tá? Ao controlar suas vendas a prazo e o recebimento dos títulos ou dessas vendas, você estará controlando as contas a receber. Como? Ferramentas que você teria para fazer isso? A resposta seria essa primeira, mas eu acrescentei aqui como opções a mais para vocês entenderem melhor. Automação comercial, tá? Software de gestões, de gestão. Por quê? O software de gestão vai dar isso automático. Quando você faz a venda que vai para o caixa, automaticamente aquilo ali já vai gerar um contas a pagar, a receber. E quando você recebe a conta, automaticamente também já dá baixa dentro do software. Então você não precisa ter várias planilhas para fazer isso. Se você não tem um software de gestão,
não pode ter um software de gestão, então você pode fazer isso em planilha. Você faz uma planilha ali de vendas, uma outra planilha onde você controla todas as contas a receber. E você vai completando uma na outra. E uma de caixa, automaticamente, porque aí você vai receber e vai dar entrada no caixa, né? Então você pode fazer isso de várias formas, mas a automação comercial é uma boa opção. O livro caixa, você pode controlar, né? E a auditoria nas contas a receber. Certo? Você pode ir lá e olhar. A forma de fazer a auditoria nas contas a receber, básica, assim, a simples, que não vai lhe mostrar muita coisa, mas é uma simples, é você chegar lá e somar suas contas a receber e gerar um saldo. Tá? Aí o que você vai fazer? Você vai acrescentar o que está entrando e subtrair o que está saindo. Então, lá na frente, você vai poder auditar e saber, não, o que tem que ter aqui é X. Então, tem que ter aquele volume lá nas suas contas a receber. Você vai pegar e somar. Mas lembre-se do que eu expliquei em aulas anteriores. Existem formas de se fraudar esse sistema. Então, o ideal é que você tenha dentro de um software que você vai poder fazer esse controle com muito mais eficiência. Tá? Questão 5. Qual a finalidade do controle de caixa? Por que que a gente tem um controle de caixa, né? O controle de caixa é importante para, pois, que ajuda a fornecer informações para apuração dos custos e despesas, tá? Então, o controle de caixa vai lhe dar informações, onde você vai buscar lá o que você está gastando, né? Tudo que você pagou ali, automaticamente vai gerar uma informação para você poder apurar lucro e outras coisas. Das vendas e do estoque, porque automaticamente o seu caixa está lhe mostrando o que está saindo de vendas e automaticamente o que está reduzindo em valores do seu estoque, né? Contribui para controlar e analisar despesas. Se você tem todas as despesas lançadas lá no seu caixa, automaticamente você vai poder olhar o que você está gastando e como você está gastando. E você vai se surpreender, se você não faz isso, você vai se surpreender fazendo isso. Outro detalhe, gente, essas mesmas informações que eu estou falando para vocês aqui, para as empresas, serve para você, pessoa física, tá? Você vai tomar um susto se você for lá e anotar tudo que você gasta. No final do mês você vai ver o susto, que você, mas como é que eu posso estar gastando tudo isso? Mas tá, se você lançou lá. Então assim, façam isso também com suas contas pessoais, tá? É importante para você ter um controle financeiro eficiente. E o controle financeiro eficiente pessoal, ele lhe dá uma outra condição que não dá para a empresa, que é paz de espírito, tá? Porque dever não tem coisa pior, professor. Então vamos lá. Controla o movimento de entrada e saída de dinheiro nas empresas. Com certeza, lá estão lançadas todas as entradas e todas as saídas. Você está controlando o que está acontecendo, tá? Gera uma segurança de que ninguém vai poder fazer muita coisa ali dentro dessa condição do dinheiro que fica parado. O dinheiro que fica no caixa, na gaveta, e o dinheiro que vai para o banco, né? E ajuda a fornecer informações de faturamentos e lucro. Olha, automaticamente, se eu estou lançando tudo que eu estou recebendo, está me lançando o faturamento. Automaticamente, eu já tenho o meu faturamento pronto ali. E as minhas despesas e o meu lucro também, né? Se eu pego o faturamento, subtraio das despesas, eu tenho lucro bruto, né? Se todas as despesas estão lançadas ali, eu tenho lucro líquido já no final. Então, é uma forma de se ter controle. Lembrando que, se você faz isso, o ideal é que você faça por período. Se você apura lucro através do controle de caixa, você faça isso por período. Então, você inicia no primeiro dia do mês, no final do mês você fecha aquele caixa para reabrir no mês seguinte. Aí você vai saber quanto naquele período você teve de lucro, tá? Se você quiser por um espaço maior, você vai utilizar mais tempo. Se menor, menos tempo. Tá? Questão 6. Como realizar o controle bancário, né? Bom, você vai realizar o controle bancário através do controle de movimentação, das movimentações ocorridas na conta. Ou seja, os créditos e os débitos ocorridos na sua conta. Como? Com que ferramenta fazer isso? Com extrato bancário. Tá? O extrato bancário é a ferramenta padrão para poder fazer o controle bancário. É. Lá você vai ter todos os lançamentos, eles têm que estar identificados. E o saldo da sua conta corrente vai ser o saldo que está constando ali. Então, automaticamente você sabe o saldo anterior e o saldo final. E toda a movimentação que houve no período, você identifica. Se você tem o seu controle aqui, você faz assim, já pega automático. Pelo saldo dá para você saber se tem algum problema na sua conta. Certo? Só pelo saldo. Se você não tem o controle, você vai ter que verificar conta por conta no extrato. Né? Se você faz os lançamentos, você vai poder identificar exatamente quais as despesas que estão provocando maior impacto na sua conta corrente, né? Você vai evitar que ela fique negativa, por exemplo, em algum momento, por algum pagamento que ocorra, tá? Então, existe uma série de questões que são positivas no controle bancário. Sem contar que existem muitas despesas bancárias que você tem que avaliar, porque muitas vezes, se você for ao banco e reclamar com o seu gerente, ele retira aquela despesa que foi lançada no seu extrato, tá? Então, é bom ficar atento para esses detalhes também, né? E a conciliação bancária através de software. Isso é um santo remédio.
Certo? Para empresas que têm grande movimentação, inclusive de cartão de crédito, também pode ser feita a conciliação através do software. Se você tem os lançamentos lá no software, o banco já existem sistemas, vários bancos têm, que concilia você, o seu software, conversa com o software do banco, com o extrato bancário do banco, e eles vão verificar se todas as informações estão batendo. Se não bater, ele vai te informar imediatamente qual é o problema que está acontecendo. Então, assim, é uma coisa muito prática e muito útil nos dias de hoje, né? É uma forma muito tranquila que a gente tem de fazer esse controle sem gerar custos de ter que contratar pessoas ou de perder muito tempo para fazer. Tá? Por que controlar os estoques? É outro ponto importante, né? Para evitar fraudes, em um primeiro ponto. Tá? Por quê? Porque pode haver um erro ou alguém fazer de má fé, né? Problema, retirar do seu estoque algo que não deveria ter sido retirado. Eu expliquei para vocês na aula anterior como a pessoa pode fazer isso e como evitar, né? Então, evita a fraude. Para não faltar mercadoria para os clientes, ou seja, para o cliente não chegar na loja e estar faltando produto. Lembrem-se, o cliente satisfeito, ele vai lhe procurar e vai falar para outros dois. O cliente insatisfeito, ele vai procurar o seu concorrente e vai falar para outros 10. Então, se você evita problemas com seus clientes, você não está só perdendo uma venda, não. Você não está só evitando de perder uma venda, você está evitando de ter problema com outras pessoas que poderiam se tornar seus clientes. Né? Imagine você, se chega numa loja que você sempre compra, chega lá e não tem um produto. Então, você já fica insatisfeito. A tendência é que você vai procurar um concorrente. Se o atendimento do concorrente for bom, automaticamente você vai começar a ir mais um concorrente também. Né? Ou aquele que está perdendo cliente, está perdendo de vender. Né? Para controlar os custos da empresa. Certo? O que acontece? Esse controle, ele vai evitar que você tenha custos desnecessários. Ou seja, vai evitar que você tenha estoque muito grande ou estoque desproporcional, gaste com aluguel, gaste com outras coisas, como eu já expliquei para vocês. Então, assim, é importante para isso também, né? Para não haver perda de vencimento de produtos, se você tem um controle de estoque, o seu controle de estoque controla as datas de vencimento, se o seu produto for perecível, automaticamente você vai evitar de ter que vender produto muito barato quando ele já está vencendo, ou até de ele vencer e você não vê, você tem que descartar e ter prejuízo com isso. Para vocês terem uma ideia do que é isso, eu vi um dado na internet, que no ano passado os supermercados no Brasil perderam 5 bilhões de reais só com roubos e perdas de produtos dentro da loja. E isso acaba impactando diretamente no resultado da empresa. Só reforçando, professor, um aluno no chat antes postou, até questionando essa questão do vencimento. Porque a gente vê em muitas redes de supermercados ou outras lojas que quando o produto está próximo de vencer, eles colocam em liquidação. Isso é reflexo dessa falta de controle nos estoques. Exatamente. Então, a empresa não tem um controle eficiente, não tem aquele giro da mercadoria e acaba vencendo. Sim, o que é comum, eu já percebi algumas situações, quando é um produto de lançamento, você ainda não tem dados estatísticos suficientes para mensurar a venda. O estoque deveria ter. A venda e o estoque, e aí pode acontecer. Você pode ter, no primeiro momento, um erro de quantitativo. Mas quando você já tem um histórico de venda de um produto que é perecível, você tem informações, os controles propiciam isso para que não venha a ter produto vencendo e você ter que liquidar metade do preço para não perder totalmente. Um outro ponto, muitas vezes, o seu produto passou um determinado tempo, você percebeu que está reduzindo as vendas daquele produto. Você automaticamente já coloca ele em promoção, Exatamente. Diminui um pouco. Não é chegar igual já cheguei a ver no supermercado, produto, 10% do valor do produto está ali à venda. Está então, vendo? Daí você chega lá e olha a data de validade, é para amanhã, depois de amanhã. Às vezes no mesmo dia. Então tem que tomar cuidado com isso também, quando for comprar, olhar a data de vencimento, porque pode ter problemas aí. Tá? Para controle dos investimentos feitos, né? Então assim, o controle de estoque ele propicia que você saiba que aquilo que você comprou realmente está lá, que deveria estar, está lá, né? E não que houve um problema, que chegou mercadoria a menos ou coisas desse tipo. Então é preciso ter uma atenção. O controle de estoque deve ser feito no recebimento da mercadoria. Tem negócio de você receber e lançar depois. Recebeu, já faz o lançamento, já coloca no seu estoque. Tá? Para evitar que, ao misturar, você tenha o quantitativo e depois tenha dificuldades para fazer o lançamento. Se for lançar depois, tem que ficar separado. E até, professor, existem hoje alguns sistemas, softwares para controle de estoque são muito eficientes. Código de barra. A gente vê código de barra. Se a gente for pensar, o código de barra já está começando a ficar ultrapassado. É. Já existem tecnologias, pessoal,
onde uma etiqueta que vai substituir o código de barra, com certeza vai substituir, porque ela está evoluindo muito essa tecnologia, que é uma etiqueta RFID, e que ela vai estar anexada ao produto e vai contemplar todas as informações do produto, né? E a leitura dela não vai ser pelo mesmo scanner do código de barra. Você com, por exemplo, você vai estar com seu carrinho do supermercado cheio, ao invés de o caixa registrar produto por produto, você vai passar dentro de uma antena e ele vai ler todos os produtos que tem dentro do seu carrinho e já vai emitir automaticamente o cupom fiscal. Então, isso vai ser não só para venda, como também para o inventário, no seu ponto de venda ou no almoxarifado. Com a antena, vai fazer a leitura de tudo que tem dentro daquele ambiente. Então, vai facilitar muito. Então, ferramentas de controle existem. Com certeza. Aqui tem uma outra questão. Por que controlar o ativo imobilizado, né? Bom, para você ter controle de patrimônio, é um ponto importante para você saber aquilo tudo que você tem está guardado, resguardado. Para fornecer informações corretas à contabilidade, outro ponto importante, porque reduz seus impostos, né? Para realizar pagamento de impostos de forma correta e com o menor ônus possível, para não correr risco de perda de patrimônio, aquele patrimônio deixar de ser seu. Para fornecer informações para a tomada de decisão dos donos da empresa, do nível maior da empresa, né? Para evitar riscos fiscais em caso de fiscalização, para evitar fraudes. Ou seja, alguém pode pegar um imóvel seu e provocar e você perder aquele imóvel. Ou um bem, uma máquina, algum equipamento. Então, é um risco que você deixa de correr se você tiver um controle eficiente. Estamos chegando ao final da nossa aula, né? Lembrando que essa semana tem no AVA, né, professor? Uma atividade, né? Nós estamos com uma atividade onde os alunos farão uma pesquisa junto a contadores ou empresas do seu município, buscando identificar quais que são as ferramentas de controle financeiro que eles utilizam e qual a importância desses controles financeiros para a empresa, no caso do escritório de contabilidade, para as empresas a quem ele atende. Essa pesquisa deve ser feita em, no mínimo, duas ou até cinco empresas, né? É isso, professor? Isso mesmo, cinco. E um pontinho que eu queria ressaltar, a gente comentou antes, gente, existem hoje, né, professor, muitas formas de burlar ou levar vantagem. Levar vantagem, causar danos ou prejuízos para as empresas. A gente comentou daquela situação do cartão de crédito, eu fiquei na... Cara, a gente tem que ressaltar, né, professor, que isso é uma ação ilegal. Isso. E nós, como cidadãos, a gente não pode... Agir dessa forma, de forma nenhuma. Isso Inclusive, é ilegal. Isso é crime. Isso é crime, exatamente. Isso é crime. Então, assim, nós estamos orientando a vocês enquanto fiscalizador. Até para assegurar a empresa. Para dar segurança para a empresa. Na outra ponta, isso é crime, isso não dá cadeia, mas você pode ter que pagar muito caro por isso. Então, assim, é bom salientar essa informação, tá? Né? É claro que existem situações extremas. Se você foi roubado, seu cartão foi usado indevidamente ou coisa desse tipo, aí é outra situação, tá certo? Mas, assim, como fraude, isso é crime, tá? Isso aí é crime e isso dá problema sério para a pessoa, tá bom? Mas... Boa noite, professor. Boa noite, professor. Boa noite, alunos. Boa noite, tutores. Tenham uma ótima semana. Estudem bastante, se dediquem. Na semana que vem estaremos aqui com mais um assunto supimpa, de ótimo interesse para todos nós. Tá. Boa noite, gente. Até a semana que vem.